No vídeo de hoje, eu vou te ensinar a fazer um desenho de uma abóbora para enfeite de Halloween. Fala, desenhista, tudo bom? Bem, como está chegando o dia das bruxas, eu resolvi ensinar você a fazer uma abóbora para fazer enfeite de Halloween. Eu estou usando aqui uma cartolina laranja para poder fazer o desenho e recortar para fazer o enfeite. Bom, o primeiro passo é fazer uma forma oval, um círculo meio ovalado. É daí que vamos partir para fazer a abóbora. Após fazer essa forma arredondada, você faz uma divisão no meio e aí já faz aquele cabinho em cima da abóbora. Bom, e a partir dessa divisão do meio, nós vamos fazer mais duas divisões para cada lado, para representar aqueles gomos da abóbora. Medindo mais ou menos no meio da abóbora, fazemos a parte de cima do sorriso. E a parte de baixo do sorriso vai ficar na metade de baixo da abóbora. Nas partes de cima e de baixo, fazemos um pequeno quadrado para representar alguns dentes. Para representar o nariz da abóbora, você faz um triângulo dentro do outro. Assim dá uma impressão de profundidade nela. E depois dois círculos simples para representar os olhos. E aí você pode apagar aquela linha divisória do gomo da abóbora, e dentro dessa fórmula circular você faz uma meia lua, para representar novamente o sentido de profundidade. E depois eu contornei essa abóbora só para você ter uma visão melhor dela. Esse foi um vídeo rápido e simples, só para te dar uma base de como fazer esse desenho da abóbora. Depois você pode recortar essa abóbora e usar como molde para fazer mais, tendo assim um enfeite bem legal. Se você ainda não é inscrito no canal, inscreva-se aqui embaixo, estou sempre postando vídeos novos. Clique neste vídeo que está aparecendo em sua tela, tenho certeza que vai gostar. Obrigado a você que assistiu até aqui, um abraço e até a próxima.